Atenção! Oi, dada a partida para o primeiro pare do programa, Bubblegum foi para fora, para dentro, veio Rua das Pedras, sobrou para a última colocação a favorita Brigada Ligeira. Cá por fora, originária, toma ponta, já vai livrando um corpo inteiro de vantagem, a Bela Estampa, por fora passou para segundo, lá por dentro, em terceiro, a Rua das Pedras, assim elas vão contornando a curva de chegada. Contornam a curva de chegada e entram pela reta final, originária, virou na frente, mantém dois copos de vantagem, cá por fora, ganhando o terreno, a Bela Estampa vai tentando a segunda colocação, sobre a competidora que é a Rua das Pedras, em luta pelo segundo posto, e originária, mantendo dois copos de vantagem, Bela Estampa, cá por fora, passou para segundo, avançando mais desgarrada, Belinha vai tentando a quarta, a terceira e vai lutar pela segunda colocação. E originária mantém firme a ponta, mantendo a dois e três copos da vitória por La Chocholina do Agostinho. Vai folgando progressivamente, aproximam-se do vencedor, cruzam a faixa final. Primeiro originária, segunda Belinha, depois Bubblegum ou Bela Estampa e as demais. Vamos aguardar o placar.